João, em nome do futuro do planeta, vou trocar este carro por um elétrico. João, tu devias era pensar no futuro das tuas finanças. Olha, é pelo futuro do planeta e do meu casamento. A ideia foi da Marta. Eu sabia que isto era coisa da tua mulher. Vá lá, João, dá uma oportunidade a ti mesmo. Aproveita as condições do crédito pessoal, crédito bom, pá. Minha mulher, não. Nossa.